Olá, gente amiga. Hoje eu tô sem produto para fazer vídeo, gente amiga. Hoje eu tô assim meio desconcentrado. Aí eu vou apanhei esses pepinos aqui para nós comer uma salada. É porque hoje eu não tenho muita conteúdo para me postar na plataforma hoje. Eu vou fazer só um, dois mesmo e pronto, que eu tô sem ideia, beleza? É isso, gente amiga, ó, tamo junto. Vamos comer salada, gente amigo.